saber de todas as novidades, tem que se inscrever no canal. É naquele botãozinho vermelho ali, ó. Poxa, meninas, por que vocês não me falaram antes? Mas sabe como é? Ajudo mais aqui no chão. Eu vou! Eu nasci preparada pra testar essa super bolha voadora. Excelente! Uhum. Eu preciso dizer, menina dona, que tudo está em fase experimental. Precisamos nos dedicar aos passos do teste para responder nossas hipóteses. Está bem? Pode confiar, Guida Cientista. Eu vou fazer tudo certinho. Menina dona, você me escuta? Câmbio? Na escuta sim! Cientista! Câmbio! Excepcional! Vamos ao passo 1. Testar a função flutuar. Flutuar? Ativando! Eita! Que rápido! Ui! Eu tô parecendo uma pena do Zep! Uau! Oh? O que é isso? Ai, será que eu fiz alguma coisa errada? Eu não mexi em nada, Guida! Guida Cientista, tá tudo bem, né? Uma anomalia... Dona, precisamos pausar o teste! Câmbio! Ai! Ufa! Ainda bem! Guida Cientista! Dona! Dona! Aperte o botão amarelo! Hã? O quê? Guida! Ai, a bolha tá subindo muito! O céu é lindo daqui! Será que eu fiz alguma coisa de errado? Apertar? Um botão? Mas qual, Guida? Guida? Ai, eu não tô conseguindo te ouvir! Guida? Guida Cientista? Vitor? Lilica? Vamos lá!
Ai, e agora? Não tá acontecendo nada! Ai, gente! E se eu tiver feito errado? Ah! Ai! Ah! Ah! Você tá bem? Guida, eu fiz tudo errado, né? A ciência é feita de testes que são feitos de erros e acertos para evoluirmos nos experimentos. E você tem a coragem de uma verdadeira cientista aventureira. Isso ajuda a confirmar a hipótese de que preciso aprimorar a segurança da bolha. Por favor, né, Guida cientista? Já quero ir de novo. Trabalho.